pingente feito com cola quente. Arte de Flávia Martins. Deixa aí seu like, seu comentário, compartilhe o vídeo com as amigas. Essa dica é super fácil. Também pode fazer chaveiro, utilizar aqueles moldes de silicone para fazer peças diferenciadas. Em poucos minutos já está pronto para utilizar. Se ficar alguma rebarba, é só remover com a ajuda de uma tesoura. E assim você vai fazer aí chaveiros, pingentes, entre outros.